aí, seus lindos! No vídeo de hoje eu vou estar te mostrando 10 novos itens grátis aqui no Roblox. E se você quiser estar aparecendo aqui no canal, você pode estar comentando na hashtag Minota, que seu comentário pode aparecer no final do próximo vídeo. E o desafio de hoje é comentar a palavra biscoito de olhos fechados. Então, bora lá começar esse vídeo? Então, pessoal, o primeiro jogo é esse aqui, chama Lubu. Então, pessoal, vou estar mostrando aqui pra vocês como vocês conseguem estar pegando esses itens aqui. Sim, pessoal, aqui são todos os itens, incluindo essas roupinhas aqui, ó. Então, pessoal, a gente tem primeiro esse daqui, que é essa blusinha, e essa daqui, feminina e masculina, as calças e todos esses itens, pessoal. Então, pessoal, se vocês perceberem, esses itens, eles têm um valor, tá vendo? 300, 400, 500, as roupas cada uma aqui vale 600. E, gente, como é que consegue esse dinheirinho aí? Que, na verdade, são essas bolinhas que estão aqui. Pra conseguir elas, você vai perceber que tem essa grandíssima pista de dança aqui no meio. E você só precisa ficar dançando. Tá vendo que tem essa bailarina aqui? Você vai apertar aqui nela, nessa letrinha E, e pronto, você vai ficar aqui dançando. E conforme você vai dançando, a cada 15 segundos você aumenta aqui essa quantidade. Tá vendo que tá agora indo para 5. E é só isso, pessoal. Só você ficar aqui dançando. O que eu recomendo, pessoal, é você convidar algum amiguinho seu ou até mesmo pegar uma conta secundária sua e deixar ela aqui junto com você. Por quê? Se você adicionar um amigo aqui no jogo e ficar dançando com você, você aumenta a quantidade de bolinhas que você ganha por dança. Então eu recomendo que você chame algum amigo seu, né? Que aí ele também vai estar ganhando os itens grátis. Quando você chegar no valor, você vai escolher qual desses itens você quer comprar. E é só você vir comprar. O que eu queria muito comprar é esse fone. Olha que fone lindo, gente. Ele é muito bonito e eu queria muito poder comprar ele, tá bom? E aí é só você vir aqui, ó, clicar aí em change, tá vendo? Você vai clicar no E. E aí quando aparecer aqui que você tiver o dinheiro, você só coloca no OK e você já comprou, beleza? Só que desses daqui estão bloqueados, eu não sei o que tem que fazer pra desbloquear. Mas só aqui você consegue 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 itens grátis. Sério, só nesse jogo aqui, pessoal. Então vamos agora para o próximo jogo. Então, pessoal, o próximo jogo é o Billion Land. Então, pessoal, assim que você entrar no jogo, você precisa vir aqui, olha, tá vendo onde tem essa placa e tal, e vir falar com o Boro. Aqui você precisa clicar na letra E, e ele vai te perguntar um código, pessoal, olha, try the code. Obviamente, eu vou deixar aí pra vocês, tá? O código é Boroteyeti. Esse é o código, Boroteyeti. E é só você colocar em try code. Espere um pouquinho e pronto, Boro Egg Backpack. Prontinho, pessoal, ele já conseguiu, olha, já apareceu aqui o band-aid pra mim. O código também ficou aqui, olha, Boroteyeti, caso vocês queiram ver certinho, tá bom? Mas é bem simplesinho e você já vai estar ganhando essa linda mochilinha aqui, super fofa, né, pessoal? Pra finalizar, a gente vai ter um item, o GC grátis, que é o Kawaii Duck Beanie. Esse item aqui, pessoal, e pra estar pegando ele, eu primeiro recomendo que vocês já deixem aqui essa estrelinha marcada, porque ele vai ficar destacado pra você. E, gente, vou mostrar aqui pra vocês como ele fica, tá? Ele é super fofo. E pra tá pegando ele, é só você tá relogando a página várias vezes, pessoal. Ó, vou colocar aqui no 3D pra gente ver ele bem mais bonitinho. E é só isso, pessoal. É só você ficar aqui relogando a página até aparecer a opção de comprar. Você clica em comprar e pronto. Olha que gracinha, gente. Ele é muito fofinho, esse item. Esse item, pessoal, vai estar disponível por volta das 7h30 a 8 horas da noite, tá? No horário do Brasil. Como esse item ele não é de um brasileiro, geralmente os horários ficam meio confusos, tá? Mas é por volta das 7h30 a 8 horas. Então, por volta desse horário, você já vai ficar aí relogando até conseguir comprar. Belezinha? Lembrando que tem poucas unidades. Então, é realmente tentativa, né? A gente tem que tentar pra conseguir pegar. Inclusive, pessoal, eu tô aqui nesse jogo porque eu queria dar essa dica pra vocês. Esse daqui é um jogo que você consegue ver todos os itens grátis que estão sendo lançados, né? No caso, que são limited grátis. Então, você pode comprar alguns que são itens limited. E esse jogo é até legal porque você pode usar ele, né? Pra poder pegar itens limited e UGC. Mas eu acho que ainda é mais eficaz você fazer do jeito que eu faço.
Que assim eu consegui todos os meus itens, o GC grátis. Eu sempre fiz isso, de eu ficar relogando, acho que é um pouco melhor. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!